Fala aí, mano, beleza? Ouvi seu áudio aqui. Vou tentar ser o mais breve possível, mas você me conhece, eu falo bastante. Tá aqui o PS Vita, tá? Ele tá desligado e vou te falar por que tá desligado, daqui a pouco eu te mostro. Vem com essa capinha aqui, que você compra no mercado aí de rodo, tá? Mas eu acho que não precisa comprar outro, enfim. Tem aqui um porta-jogos, você pode colocar até dois jogos. Se você conseguir dobrar bem aqui o cabo de memória, o cabo de cabo USB, ele até cabe o cabo USB aqui também. É que o PSP, né, que é o case dessa, ele é um pouquinho mais fininho do que o PS Vita, né? Então o PS Vita é um pouco mais parrudo. Acho que só ele aqui dentro é o interessante usar, tá? Por que que ele tá desligado? Bom, aqui você tem o cartão de memória interno do PS Vita, tá? Vou tentar arrancar aqui pra você ver. Tá? Ó, cartão de 4 GB, tá? Isso aqui é memória interna original dele, tá? O PSV, esse aqui é o FAT, o PS Vita Slim não tem esse cartão, já a memória já é interna. Aqui eu tenho uma conexão que eu acho que tinha planos para essa conexão, mas os caras, como pararam de fabricar, não chegaram a fabricar nada para isso aqui. E aqui é onde você colocaria os jogos, tá? Só que você tem aquele adaptador que eu te falei, que é o PS Tio Vita, tá? E aqui eu tenho um cartão micro SD de 64 GB. Deu pra focar aí? Deixa eu ver. Tá vendo? E ele é classe 10, ó. Ó. Embaixo do 64 tem um 10, tá vendo? Então é isso. Aí você coloca nesse adaptadorzinho e vem aqui no PS Vita e coloca. Ele dá um clique, tá? Ó. Não sei se deu pra ouvir aí, mas ele clica e aí você tá já com o cartão envolvido. Eu vou tirar o case daqui, deixar só o Vita na tela e esperar que foca, né? Eita, foi. Vou ligar ele. Você vê como que é rápido também a questão do iniciar dele. A gente tem que apertar e segurar um pouquinho. Será que é isso? Já apareceu o logo da PlayStation, né? Tradicional. Ele carrega o sistema. Já carregou. É bem rápido. Ele tá no USB, aqui tem um símbolozinho de Bluetooth. E é pra desbloquear, é assim, ó. Você arrasta e aí ele vai ter essas informações aqui. Aqui é uma dashboard, assim como do PS4, o PS3 também tinha, enfim. Se você tentar entrar aqui em algum jogo, por exemplo, ó, dá play no Uncharted, ele vai voltar com essa mensagem. Por quê? Porque o desbloqueio não tá ativo. Como que você faz isso? Simples. Tem uma pasta aqui que eu criei chamada Tools. Aí você vai executar esse H-Encore aqui. Deixa eu dar um zoom na tela. Ó. Executa ele. Ele vai falar que não acessa os troféus e tal. Você diz que sim, beleza. Passou um Fusca aqui, alguma coisa. Enfim, já executou. É só apertar o Exit, primeira opção. Aperta o X mesmo, tá? Ele vai iniciar aqui a saída, né? Tem que esperar um pouquinho, ele fecha sozinho o aplicativo. Demora um pouquinho. Vamos ver o quanto. Fechou, beleza. A partir de agora os jogos já podem rodar. Viu? E aí a qualquer momento que você quiser sair do jogo, você aperta o logo do PS aqui, ó. Apertou uma vez, ele vai entrar nessa tela, você pode continuar ou simplesmente arrastar aqui, ó, pra fechar. Ou apertar pra cá, pra continuar pra dashboard, tá? Enfim, vou continuar, deixar ele rodar pra você ver um pouco dos gráficos, principalmente desse jogo aqui, que é animal. A qualidade é bem, bem satisfatória. Aí você vai ter aqui Select Start, os dois analógicos, né? É o D-pad, os controles R1 e 2... E atrás também você tem... Esse aqui é
é um touch, né? Então alguns jogos ele exige, ele sugere que você use esse recurso aqui. Tem uma câmera também, tá? E tá aí, ó, Uncharted Golden Abyss. O som é razoavelmente bom, tá? Não é top, mas é legal. Touch to start, new game. Yes. Save new data, yes. Ok. Deixar assim pra ele não ficar dando muito foco na luz, né? Dá pra ver meu rosto daí. Deixar assim. Enfim, o Uncharted é um jogo mais pesado, então por isso que ele demora um pouquinho mais. Você pega um jogo mais leve, você não tem esse tipo de problema, tá? Bom, tá rodando o jogo, eu não vou mostrar o gameplay, porque aí você pode ver isso no... Aqui, ó, Marcos. Você pode ver isso no YouTube aí, tá? Então vou fechar. E aqui eu tenho o RetroArch, que eu posso emular os jogos retrôs mesmo, né? São os mesmos que você joga aí no computador. E eu tenho emuladores separados também, que em alguns casos eu prefiro. Por exemplo, aqui eu vou ter... Quer ver, ó? Configurações, histórico. Então eu tenho aqui, por exemplo, o Donkey Kong, ó. Find Kernobyl list. Tá. Provavelmente deve ter mudado de lugar. Deixa eu procurar aqui. Menu principal, carregar conteúdo. Vou no diretório. Detalhe, tá? A sua pasta, os arquivos, sempre estará em UX0. Tá? Então eu vou lá no meu... Acho que eu tenho uma pasta chamada ROMs aqui. Ou tinha, não lembro agora. ROMs, tenho. Aí eu vou pro NES ali, eu tenho um monte de jogo. Vou executar o Diddy Kong aqui. Ele já me fala quais são as opções mais interessantes, né? Dos núcleos. Eu dou play aqui. Já identificou o controle do Vita. Já saiu rodando o joguinho. Tá vendo? No meu caso aqui eu habilitei pra ele trabalhar com 16.9, tá? Que é a tela widescreen, né? Mas você pode deixar o quadradinho tradicional do retrô mesmo. E é isso aí, ó. 1996 Nintendo. Sem muito segredo. Esse foi o Donkey Kong com RetroArch. Dá pra rodar outros jogos também, tá? Mas aqui é um aplicativo específico do Vita, tá? Um aplicativo de arcade. Eu gosto mais do que o RetroArch, tá? É o Marvel vs Capcom. Já coloquei um mais pesadinho pra você ver rodando aí o arcade no PS Vita. Já rodou. Como é arcade, você precisa inserir crédito. Aperta select. Tá? Vou com o Ryu. E vou com o Capitão Comando. Que é um apelão maldito. Essa posição de mão é osso da uma dura. É isso aí. Bom, acho que mostrei tudo um pouquinho. Você falou do YouTube, né, pro Marcos. Eu não costumo usar o navegador dele aqui, mas funciona, tá? Eu deixei meio preparado aqui um... Tô no quarto, o sinal do Wi-Fi é bem ruim aqui, então pode ser que demore um pouquinho mais que normal. Eu vou dar play no primeiro vídeo que eu ver, tá? Que eu nunca usei nessa opção de YouTube aqui. Vamos ver se dá... 13 animais, vai. Vamos ver o que que...
Ver se ele, como é que ele roda, como é que ele se comporta no vídeo, né? Eu não lembro de ter testado. Tá muito ruim o sinal, então pode demorar um pouco mais que normal. Dá o play aí. Bom, ele roda. O problema é que não tem sinal aqui. Beleza? Acho que é isso, cara. Aí, ó. Acho que é isso. Na hora que você dá o play, já chama a tela cheia, né? Dá pra você visualizar. Aqui tem uma entradinha de fone de ouvido, ó. Aí, ó. Tá vendo? Aqui tem entradinha de fone de ouvido. Se você quiser dar um fonezinho pro Marcos aí, se você for realmente ficar com ele, pra você ouvir tudo que... Pra não ouvir o que o moleque tá fazendo, né? E ele não atrapalhar vocês também, sei lá, enfim. Aqui no canto superior tem uma opção aqui, tá vendo? Tá marcando a porcentagem de bateria. Nativamente, ele não vem com isso, tá? É um aplicativo que eu instalei pra mostrar essa opção aqui. Depois, mais a fundo, se você for ficar com o console, eu te explico como fazer algumas alterações. Mas acho que você não vai fazer mesmo, como você mesmo tinha dito, tá? Eu baixei já aqui um FIFA 20, que é um patch do 14 pro 20. Tem Assassin's Creed, enfim. Ah, o mais importante, né? A lista de jogos. Você vai vir aqui, ó. O vídeo ficou longo, mano, não tem jeito. Você vai vir aqui no PKGJ, que é a loja pra você baixar os joguinhos, tá? Ela é bem simples, ó. Já falou que saiu a atualização. Não vou atualizar, porque eu quero te mostrar. Tem essa caralhada de jogo aqui, mano. Muito jogo. Eu tô na letra B, pra você ter uma ideia, ó. C, ainda C, D ainda, E. E aí vai, você pode passar assim também, com direcional. Os que estão instalados, aparece aqui, ó, uma bolinha, tá vendo? Legal que você também não instala duas vezes o mesmo jogo. E é isso, meu brother. Ícone do PlayStation pra tudo, você fecha, volta a navegar no dashboard. Ele tem também câmera, não sei se é boa, não testei. Eu acho que não é, né? Pra época e tal. Não é ruim, mas não é boa também. Mas funciona, é uma opção. E é isso aí, brother. Tem coisa que também, você falou assim que você não seria heavy user, né? Eu também não sou, cara. Eu sou função, mas tem coisa aqui que eu nunca vou usar. E aí você pode fazer todos os recursos que eu falei que você conseguiria fazer com o console. Apertou uma vez aqui o botão de ligar, ele fecha a tela na hora, tá? Ele deixa a tela preta, né? Pra economizar bateria. Apertou de novo, é só escorregar o dedo aqui que você já tá na dashboard de novo. Cara, o vídeo ficou longo, eu não consigo falar pouco. É isso aí, brother.